E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Ó, eu tô bom não, viu? Tô com... Já viu falar aquela voz de... Tá dentro do fundo da garrafa? Voz rouca? Pessoal, me deu uma dor de garganta. Começo dor de garganta, né? Mas é por causa do tempo seco mesmo. E aqui a gente ainda mexendo com esse pó dessa cal virgem aí. Pra fazer correção no solo. Então, ou seja, destrói a voz da gente. Já tem acho que uns 3 dias que eu tô assim, rouco. Eu quase que nem, na verdade, nem ia gravar vídeo pra vocês hoje. Mas falei, ó, pensando por outro lado, né? Pensei, não posso deixar o pessoal sem o vídeo, né? Com voz rouca, com voz boa, a gente tem que dar prosseguimento ao nosso canal aí. Então, pessoal, ó, vou mostrar pra vocês o que, que eu tô fazendo aqui. Beleza? Mas, ó, já vai deixando aquilo batuta pro nosso serviço. A voz não tá muito boa não, mas deixa um batuta pela voz também. Aí, pessoal, vou mostrar para vocês o nosso serviço bruto aqui hoje. E uma criação, pessoal, uma criação recém-criada. Eu aproveitei, pessoal, esse tanque desse pulverizador da Jacto e fiz uma adaptação para mim jogar adubo no suco ali, ó. Tá vendo? Eu fiz o suco ou a vala, né, para fazer a adubação, jogar a cal verde para corrigir o solo e disponibilizar calço pro nosso pimentão. E aproveitei, falei, vou inventar uma moda aí. Essa parte aqui, pessoal, ó, é cano do aspirador de pó, tá? Eu furei ali com a serra copa, ó, o fundo do pulverizador, tirei um pedaço aqui. Aí tive que amarrar um arame aí pra prender a alcinha, de colocar nas costas. Aí eu usei aqui o cano do aspirador de pó. Aí aproveitei um registro que eu já tinha aqui de uns aspersores aí. Com o próprio cano do aspersor, pessoal. Ó. Para aí, maquinatura. Ela tinha que ficar deitada mesmo. Deixa ela deitada aí. Aí, ó. Um registro de 1 polegada. Aquele cano rígido de PVC. Também, ó. De 1 polegada, pessoal. Ficou bacana, viu, pessoal? Ficou bom, mas é bom mesmo. Ficou chique demais da conta. Deixa eu ver se eu consigo mostrar alguma coisa aqui dentro pra vocês. Vocês vão ver alguma coisa aí, viu? Acho que vai ver nada, né? Mas tá bom. A criação é essa aí, pessoal. Aí, ó. Eu tentei até, pessoal, jogar a cal virgem. Mostrar pra vocês aqui que eu tô usando a cal virgem pra correção do solo. Tá? Essa aqui é a cal virgem dolomítico. Cal virgem comum, tá, pessoal? Essa cal que compra em casa de construção mesmo. Aqui, ó, selo de pureza 100% puro. A fábrica que é desde 1999, pessoal. Calcário do nosso Mato Grosso. Aí aqui, pessoal, ó, eu joguei primeiro joguei a cal, né, que nem vocês viram, depois joguei o adubo. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Aí, ó, tá vendo? As bolinhas vermelhas aí é potássio. Aí tem um pouco de fósforo, um pouco de nitrogênio. Esse adubo que eu tô usando aqui, pessoal, é o 4-30-10, tá? Aí, agora ficou bom pra vocês verem o adubo, ó. Esse adubo aqui é o 4-30-10. O que que eu joguei aqui, pessoal? Mais ou menos, tá? Por metro linear da cal, eu joguei aí mais ou menos aí. A gente vai aqui no olhômetro, né? Bem no olho. Mas mais ou menos aí algo em torno de 70 gramas. 70 gramas de cal por metro linear. E mais ou menos aí, pessoal, uns 40, 50 gramas do adubo 4-30-10, tá? O NPK. Aí agora, o que eu vou fazer, pessoal? Eu vou pegar o motocultivador, vou dar uma leve misturada agora aqui, ó, tá vendo? Onde tá o suco. E depois, logo em seguida, já vou acionar a irrigação, irrigar. E aí amanhã, pessoal, eu já vou começar a fazer o plantio aí do nosso pimentão. Que as mudas já tá chique. Demais da conta, passando do ponto já de nós plantar. Vim pra cá cedo, pessoal, que nem vocês viram no começo do vídeo aí. O sol tava recém nascendo, agora já é umas 9 horas. E falar pra vocês, viu? Olha o oito serviço que o caboclão já fez hoje cedo, ó. Olha. Aqui, pessoal, vai ser plantado 10 mil pés de pimentão, tá? Pimentão com força mesmo. Tá bom, né? Não vou lá embaixo não, que senão eu vou cansar.
Pessoal, antes de finalizar o vídeo, hoje eu peço desculpa para vocês, não vou nem falar muito, apesar que eu acho que eu já falei até bastante, né, para quem não tá quase conversando. Primeiramente, muito obrigado a vocês, tá? Que Deus abençoe. Finalizando o vídeo, pessoal, vou descer agora lá no meu viveiro, vou lá fazer a rega nas mudas, porque eu só começo a esquentar, tem que ir lá e fazer uma rega, porque senão você acaba esquecendo, você chega lá, as bichinhas estão bem assim, ó. Tudo com o pescoço assim caído, de murcha. Então, para nós finalizar o vídeo, vou descer lá, fazer a rega nas mudas. Vocês vão ver como é que tá as nossas mudas. E voltaremos, pessoal, no próximo vídeo, já aqui, quem sabe mostrando para vocês o plantio. Beleza? Ó, deixa aquilo batuta para nós. Que Deus abençoe vocês. E vamos regar nossas mudinhas. Até o próximo vídeo. Fui!